Matilde Néder é psicóloga. E mais, é pioneira da psicologia no Brasil. Matilde nasceu em novembro de 1923 em Piracicaba, São Paulo. Filha de libaneses, seu pai Romão faleceu muito jovem, aos 38 anos, deixando a esposa Zaira com a dura responsabilidade de criar sozinha os 5 filhos do casal. Matilde era a mais nova. De menina mais nova, eu fiquei a matriarca, aquela que toma conta, orienta. E é isso que está acontecendo e se está acontecendo há muitos anos. Quando meu pai vivia, a minha mãe falava o árabe com ele. E com os irmãos dela também. Toda noite tinha reunião em minha casa, porque vinha, um irmão ia passando para a casa do outro, vinha chegando 2, 3, quando estavam todos lá em casa, se sentavam numa mesa, conversavam, fumavam narguile. Era reunião de família todas as tardes depois do jantar. Então, nós falávamos um árabe que era aprendido assim, meio as esquerdas, porque ouvindo eles falarem, misturado com português. Quando eu era criança e me chamavam de turquinha, eu ficava onça. Ficava muito brava, chorava, chegava em casa. A mãe é que me consolava, fazia cafuné e dizia, ninguém gosta, nem eu. Nós nunca gostamos que nos chamem de turcos, e contou a história do domínio turco, do sírio-libanês dominado pelos turcos. Ela disse, olha, é uma honra, se nós fôssemos turcos, seria uma honra sermos turcos. Os turcos são inteligentes, são cultos, são ricos, são poderosos. Nós não gostamos dos turcos, porque eles nos dominaram. Ninguém gosta de ser dominado. Eu gostei sempre muito de ler, mas acho que veio muito de minha mãe. Quando a gente lia para ela romances, o que acontecia, líamos o jornal todo. E não era só ler para ela, era uma condição social ali em torno dela. Tínhamos coisinhas ali para comer e ela ficava fumando, e interrompia para contar uma outra coisa e tal. E eu gosto de ler e eu era menina e continuava lendo mesmo quando eu não estava com ela. Em Piracicaba, após completar o primário e o ginásio, formou-se professora em 1942. Transferiu-se para Campinas e continuou os estudos na graduação de pedagogia. Em Campinas conhece Noemi da Silveira Rodolfo. A riqueza da experiência de estudo e trabalho com Noemi orienta Matilde para a psicologia. Mais uma vez muda de cidade, agora para São Paulo. Vai para a USP, no programa de pós-graduação em psicologia educacional. Estamos em fins dos anos 40. Matilde inicia sua carreira lecionando psicologia. Aí eu trabalhei muito com Noemi, da Silveira Rudolfer. Trabalhei assim. Ela começou a formação dela em psicanálise com o Dr. Kemper no Rio de Janeiro. Então ela viajava, ia e voltava. Ela não era do grupo de psicanalistas daqui de São Paulo. Quando ela ficava em São Paulo, eu estava ao lado dela. Noemi tinha seus pacientes, eu era observadora psicoterápica dos pacientes dela, eu preparava material que ela ia apresentar para congresso, e no fim eu olhava no congresso, ela falava do jeito dela, cabeça dela, falei, não, e aquilo tudo que eu preparei? Ela dava era atividade para mim, e eu ia aprendendo sempre. Onde ela ia, eu estava atrás. E ela me dava responsabilidades importantíssimas. A maneira correta, as maneiras porque eu trabalho com que eu trabalho na terapia familiar, tem muito que ver com aquela minha experiência que eu tive com ela. Era muito interativa. Por isso, quando o pessoal da linha sistêmica diz aqui, ah, psicanálise trabalha linearmente. Eu falo, como? Não é possível. Com Noemi eu não trabalhava linearmente. Também linearmente nas coisas imediatas, mas na realidade era circularmente, porque eu ia até a casa, eu observava, eu trazia material. Ela trabalhava com a criança psicanaliticamente, mas ouvia tudo que eu trazia para ela em termos familiares. Ouvia, discutia comigo, trocava ideias. Eu ficava orgulhosíssima
por essa riqueza de experiência que eu estava tendo, não é? Matilde conquista uma bolsa para especialização no Chile. Também inicia a especialização na PUC. Em 1955, faz outra especialização, agora junto ao curso de filosofia da USP, este em linha psicanalítica. Realiza visitas e estágios em diversas clínicas e hospitais em São Paulo, no Rio de Janeiro e em Minas Gerais. As oportunidades que apareciam eu aproveitava, porque não era programado. Nós não tínhamos no início um curso específico de psicologia ou de psicologia clínica, nem de psicologia. Então nós abrimos também o nosso gosto e interesse. Porque todo professor de fora que vinha ali ia dar algum curso ou estava inscrita. Ele segurava uma vaga. Porque eu estava sempre ali por perto, porque nós cuidávamos da nossa formação. Queríamos psicologia, nós cuidávamos do nosso interesse. E um dos reforços para essa formação vinha dos nossos estágios. E eu estagiava no Juquiri, 47, 48. Todo sábado a gente tomava o trenzinho lá da Santos, Jundiaí, e íamos para lá. Nós ficávamos lá o dia, almoçávamos lá e tínhamos atividades, não só de observação de pacientes. Nós assistimos as aulas que os psiquiatras davam. Sempre no programa deles tinha uma hora que era de aula, uma comunicação e comentários e análises de casos deles. E nós estávamos lá assistindo tudo, perguntávamos, porque já estávamos mais confiantes. No começo era meio difícil a gente, nós nos aventurarmos a fazer perguntas para os grandes. E eles eram grandes mesmo, principalmente esses, o Mário Ian, o Aníbal Silveira, Aldo Mileto, outros já de bastante mais experiência que estavam lá. E nesse estágio do Juqueri, era interessante que nós não tínhamos atividade especificamente de psicologia, aplicar teste e dar uma assistência ou apoio, nem se sonhar em psicoterapia naquela época junto aos deficientes mentais, aos doentes mentais. Mas o que nós fazíamos era participar do programa de um dos psiquiatras que fazia terapia ocupacional com os pacientes. Só que não levava esse nome. Ele chamava de arte, terapia pela arte, ou tinha outros nomes que ele dava e nós íamos lá ajudar. Lá no Juqueri não tinha isso, no Hospital de Franco da Rocha, em Juqueri, não tinha rivalidade assim, não. Não, ao contrário, é verdade que em muitos aspectos nós éramos protegidas. Então eles estavam interessados em que nós tivéssemos formação. E passaram a nos respeitar porque nas horas das aulas, das discussões, nós éramos ativas. Tanto que eles gostavam da nossa presença lá. Matilde realiza também viagens de estudos e participa de vários congressos na Europa e nas Américas. Então, em 1950, nós fomos para esse congresso, primeiro congresso mundial de psiquiatria que se realizou em Paris. Quando chegamos lá, nós vimos que se realizava no mesmo local também, um pouquinho depois, um dia depois, o segundo congresso mundial de criminologia. Então, nós fomos também para esse congresso. Foi muito proveitoso para nós. Quando chegou o dia de tirarmos uma fotografia, eles nos chamaram, que era para irmos lá. Na fotografia estamos perto deles, né? E ela, a fotografia em que está a Anna Freud, a Melanie Klein. Nós assistimos à exposição sobre a arte em psiquiatria, pacientes estudados à luz do conceito da psicologia analítica, dos conceitos de psicologia analítica do Jung. E muito, muito, muito bonita. O Brasil ficou, se destacou lá, porque a arte entre os doentes psiquiátricos não era muito desenvolvida naquela época. E foi o Brasil que levou lá na exposição.
essa psiquiatra junguiana. Ainda na década de 50, Matilde inicia seus trabalhos no campo, que a tornaria nacionalmente conhecida. Passou a trabalhar na Clínica Ortopédica e Traumatológica do Hospital das Clínicas da USP. Muitos consideram que este evento marca o início da psicologia hospitalar no Brasil. Foi no período em que o Dr. Eurico de Toledo era chefe. Ele era chefe do grupo de cirurgia do Hospital das Clínicas, cirurgia de coluna do Hospital das Clínicas. E quando ele estava nessa liderança lá, é que eu fui chamada para prestar uma colaboração. Os médicos queriam uma forma de ajudar aquelas crianças para colaborarem, aderirem ao tratamento, né? Quando eu fui lá, já fui detectando que era importante trabalhar a equipe, começando pela enfermagem, que era a maior interessada no nosso trabalho, né? Os médicos e as enfermeiras, elas que nos davam, essas enfermeiras que nos davam as melhores, as informações mais importantes, e trabalhar junto à família, né? A família dessas crianças. O professor Godoy Moreira mandou me chamar. Ele pessoalmente não me conhecia, mas ele era o professor catedrático de ortopedia lá no Instituto de... Naquela época era Clínica Ortopédica e Traumatológica. Hoje é Instituto de Ortopedia e Traumatologia. Ele era o professor catedrático, mas não era o diretor do Instituto. Tomei conhecimento de outros membros da equipe. O da Dinamarca era de prótese ortopédica, o de técnico especialista em cegos era dos Estados Unidos. Era uma equipe internacional e o Instituto Nacional de Reabilitação estava tendo todo o suporte da ONU. Por isso, mais tarde, a ONU talvez me pede para escrever um artigo sobre reabilitação. O que mais me chama a atenção na professora Matilde Néder é essa abertura que ela tem para trabalhar com diferentes posições teóricas, com diferentes áreas do conhecimento, possibilitando trabalhos novos na área de psicologia hospitalar e de psicossomática e estimulando essas novas produções. Ela é uma pessoa bastante interessante e desafiante, porque topa trabalhar com todas as áreas de investigação, com todas as linhas teóricas. E ela tem uma preocupação do que vem para o futuro. Ela tem uma antivisão em relação a essas questões. E o que acontecia comigo no hospital? Eu era chamada para atender. Naquele tempo, eu era a única. Não era uma equipe de psicólogos. Eu era uma psicóloga. Então, eu não atendia a todos os pacientes de cara. Assim, todos vinham para mim. Quando eles me encaminhavam caso, eles faziam uma perguntinha assim, interessante, eles assim, e quando então vai voltar o cliente para a reunião? Eu, por mim, é quando vocês acharem conveniente. Bem, ele pode ficar aqui X tempo, querendo saber se o trabalho psicológico já estará terminado esse tempo. Eu era jovem e um tanto... A minha resposta foi de momento, depende, eu não sei, eu vou atender, eu vou ver saber, atendendo eu saberei, assim, não, mas nós precisamos saber, isso era uma constante. Mas com o passar do tempo, eu fui percebendo que algo tinha que ser diferente. O paciente não podia ficar lá mais do que X tempo, então eu tinha que fazer um trabalho em pouco tempo. E eu comecei a perceber que a forma comum de se trabalhar evolutivamente para esperar o que vai acontecer não servia para nós lá. Então, eu comecei a como que conduzir o trabalho psicológico para aquilo que eu queria. Eu via objetivos que interessavam a equipe e que interessavam também o paciente e assim eu trabalhava. O que eu não sabia é que mundialmente essa forma de trabalho estava sendo desenvolvida. Eu descobri isto apenas
Isto foi em 59, 60. Fui descobrir isto em 68, 69, quando veio Maurício Nobel da Argentina, através da Sociedade de Psicanálise. Ele começou a dar cursos aqui no Brasil sobre psicoterapias breves. E eu fui fazer o curso, e quando eu descubro, era o que eu estava fazendo no hospital, sem saber que aquilo podia ser chamado psicoterapias breves. O que eu vejo como relevante no trabalho da doutora Matilde Néder hoje, é que ela continua sendo pioneira. Ela continua abrindo campos para a psicologia e para o ensino da psicologia como ciência, incorporando, como nesse caso agora, deste ano, incorporando uma área nova, emergente, que é a psicologia ambiental, a áreas já constituídas como a psicologia hospitalar e a psicossomática. Então, ela amplia o campo da psicossomática, nesse sentido, e dá oportunidade para um desenvolvimento maior e sedimentação da psicologia ambiental no Brasil. Matilde contribuiu significativamente para o desenvolvimento da psicologia no país. Defendeu a psicologia e os profissionais da área através de suas atividades nas associações, no sindicato e no conselho. Quando bastante jovenzinha, eu me interessava muito pelas atividades da nossa associação, Sociedade de Psicologia de São Paulo. E eu ficava lá, uma ocasião eu era tesoureira, outra vez secretária, e houve um tempo em que eu cheguei a presidente dessa associação, mas houve um tempo em que eu era, e foi importantíssimo este tempo que eu estou dizendo agora, eu era chefe de uma divisão ou sessão da Sociedade de Psicologia de São Paulo, que parece que era de personalidade. E foi a época em que surgiu um projeto de lei para a regulamentação da profissão do psicólogo, das atividades do psicólogo. E, nessa ocasião, esse projeto, quando surgiu, nos agitou a todos. Quer dizer, foi um susto muito grande. E nós vivíamos infelizes de lá para cá, fomos tomados de surpresa. Nós sentíamos a necessidade, queríamos, e estávamos pensando, mas nunca nos reuníamos para falar disso, quando fomos surpreendidos por esse projeto. E por esse projeto, o psicólogo era praticamente colocado numa posição de laboratorista do médico. Você aplicaria testes, faria estudos, seriam os auxiliares, mas não teriam liberdade para uma atuação independente. Foi então que nós procuramos apresentar emendas para esse projeto. Então, nós começamos a estudar o projeto, levantamos todas as emendas que nós queríamos, registramos e elegemos ali entre nós presentes duas para fazerem a redação daquele material. Feitas essas emendas, essa proposta, nós nos reunimos com a Madre Cristina, com o Enzo Aze da PUC e com outros interessados. Foram feitos os estudos, as proposições, e nós éramos muito amigos do Padre Benko, que nós nos reunimos para orientação educacional, dessa vez foi para a psicologia, né? E lá unimos-nos com o pessoal do ISOP. O Padre Benko mobilizou o pessoal do ISOP, fizemos uma reunião geral para estudarmos, né? Os deputados que representavam os médicos, ou melhor, que ouviam os médicos naquele projeto anterior, traziam também a opinião dos médicos de que tinha lá no nosso projeto uma expressão que os escandalizou lá, que nós dizíamos que podíamos fazer psicoterapia. E o senador Cruz, que deu uma sugestão, por que vocês não veem uma palavra que... Um sinônimo ou qualquer coisa que vocês possam fazer a psicoterapia, mas tira a palavra psicoterapia daí. Aí que eu me lembrei, foi eu que lançou, o grupo logo aderiu, o grupo gostou, um grupo, outro grupo não. Solução de problemas de ajustamento.
né? Mas um outro grupo não gostou. E o Isop não estava a favor. O Isop queria que tirasse logo. Por que que ia ter dificuldade? Tirava? Porque eles não faziam psicoterapia. Nós ficamos muito bravos com o Isop na época. Éramos amigos, mas digamos bravos. Por quê? Porque o Isop não fazia psicoterapia. E aconteceu do nosso projeto sair vitorioso e nós ganhamos. E depois, aquelas ameaças de um querer modificar o outro, nós sentimos e tínhamos necessidade de um órgão que nos, não só protegesse, mas que nos dirigisse, que nos desse segurança de existir. Mais tarde tivemos o nosso conselho estabelecido, criado primeiro e segundo, e depois terceiro e quarto já com modificações. No primeiro foi instalação, foi muito trabalho, foi árduo. Eu participei do primeiro e do segundo enquanto suplente, com uma distribuição diferente de tarefas. Os suplentes não eram suplentes para entrarem quando o outro faltava, mas havia atividade distribuída por todos, porque trabalho não faltava no início para a instalação, né? E assim tivemos o nosso conselho, não que tivesse existido muita tranquilidade, porque choviam lá pedidos para a criação de novas profissões, e muitas delas eram profissões, assim, repeteco da psicologia. A psicologia está trabalhando interdisciplinarmente, transdisciplinarmente, parece que maiores problemas não virão daí, espero. A Sociedade de Psicologia de São Paulo iniciou o movimento pró-sindicato. Eu não pretendia ter nenhum cargo, nada de maior distinção lá no sindicato. Porque eu considerava na época, e considero ainda, não é esse o meu mistério. Eu achava que devia existir, mas eu colaboro, trabalho muito em favor do sindicato, mas não em lideranças ou diretorias. Isso faz quem tem força, quem tem pinta para isso, e além do interesse. Então, não é muito gostoso falar de idade, mas em 1993... eu completei 70 anos, então automaticamente me aposentei. Antes disso, eu fiz um pouco de barulho, de movimento nos congressos. Quando tinha congresso de meia-idade, não sei o quê, ou trabalho sobre meia-idade em congressos, eu pedi a palavra e fiz solicitações ali em plenário, né? A minha ideia na época é de que a aposentadoria não fosse compulsória aos 70 anos. A minha ideia era de que a aposentadoria poderia ser facultativa aos 70 anos. A pessoa com 70 anos tem o direito de aposentar-se. Quando chegou em 93, aparentemente eu estava conformada com a situação e eu me aposentei em dezembro. Antes, porém, eu prestei um concurso, porque eu era funcionária pública, eu prestei um concurso para ser seletista pela lei trabalhista. Foi um concurso aberto ao público, em diário oficial, apareceram concorrentes muitos, foram aprovados só dois nesse concurso, muitos candidatos, tinha mais do que duas vagas, se eu estou bem lembrada, mas só dois foram aprovados. Eu fui um desses dois e continuei trabalhando no hospital. As aulas com a Matilde são sempre muito animadas, muito alegres, e ela dava em profundidade, como continua dando até hoje, né? Teorias e técnicas de psicoterapia. Então ali os alunos podiam ter uma visão do que cada teórico falava e também podiam praticar. E a Matilde deu o passo inicial para a clínica que hoje chama Clínica Ana Maria Popovic, muito famosa, que atende uma enorme população, tanto de pessoas carentes, quanto pessoas que podem pagar. Hoje a Clínica Ana Maria Popovic tem um renome nacional, muitas pessoas a procuram, ela tem uma função básica na formação dos alunos. No final de 70, começo de 80, ela foi minha professora no curso de mestrado, que eu fiz também em Psicologia Clínica, aqui na PUC também. E foi também minha professora no curso de doutorado que eu estou fazendo agora, e além disso ela também é minha orientadora.
O que eu percebo nesses praticamente 30 anos, né, de convivência e de conhecimento com ela, é que realmente ela é uma pessoa assim que extremamente vigorosa, uma pessoa com uma energia muito grande, e isso não diminuiu em nada nesses 30 anos que eu a conheço. Ela é uma pessoa considerada assim uma das pioneiras, extremamente respeitada e conceituada dentro dessa área. Realmente acho que foi ela uma das que introduziu a psicologia hospitalar no Brasil. Eu vejo que os campos científicos estão se aproximando, que essa contribuição sistêmica mostra o caminho, né? Vem, é por aí que vamos ter que ir. Mas o grande risco, a meu ver, está em que as disciplinas individualmente não mantenham também o seu próprio campo específico seu. Então, que o psicólogo saiba que por mais que ele esteja em relação, por mais que ele esteja trans com a outra disciplina, com parte lá e outro com parte aqui, e que sejamos sempre em interação, por mais que isso ocorra, existe o campo que é específico do psicólogo. Por isso que é ultra indispensável que eu seja, que o psicólogo seja maduro filosoficamente, saiba o que ele quer, onde ele está, para onde ele vai, né? E tenha uma explicação para tudo, para explicação para a vida, para o mundo, que ele tenha essa maturidade, que ele tenha maturidade social, intelectual, emocional, que ele tenha um trabalho com ele próprio, seja corporal, seja psicanalítico, ou junguiano, ou reichiano, que seja lá, desde que haja uma coerência na forma de tratamento todinho, né? E que, então, o psicólogo cuide de si perfeitamente, cuide da sua formação acadêmica. Com certeza, Matilde Néder é parte da memória da psicologia no Brasil. Pelo seu pioneirismo, pela sua experiência, pela sua competência e sensibilidade e, sobretudo, por ensinar.